Renata e Vitor. Lindos, lindos. Bailarinos da Escola de Dança Municipal de Londrina, com uma expressão corporal e facial que é assim de emocionar. Parabéns, trabalho belíssimo de vocês, viu? A Sônia está aqui do meu lado, a Sônia é a coordenadora da escola. Tudo bem, Sônia? Tudo bem, Lê. Boa tarde para todos vocês, eu fiquei tão encantada aqui que eu nem dei boa tarde. Ai, que mal educada que eu tô. Boa tarde, queridos e queridas. Boa tarde, Sônia. Boa tarde, Lu. Tudo bem, e você? Que lindo que é o balé, né, em si. Agora, no corpo dos dois. É, uma leitura muito mais profunda, né? Lindo, demais. Esse é o último final de semana do Balé Gisele. Exatamente, nós fizemos uma temporada, nós temos o hábito na Escola Municipal de fazer, para proporcionar exatamente, tanto para o público quanto para os alunos e pais, essa visão tão benéfica, né, como você disse, tão encantadora. Então, essa é a temporada de outono, nós iniciamos no início de abril, e as pessoas que ainda não foram ter oportunidade neste final de semana, sábado e domingo, às 20 horas, lá no Circo Teatro Funcarte, é o último final de semana da temporada. Quem não conhece lá o Circo Teatro Funcarte deve conhecer, porque é um local que você respira arte, já começa por aí. E eu acho fantástico, eu assisti esses tempos atrás um espetáculo musical lá, e eu gosto muito, primeiro que eu gosto da atmosfera do teatro, eu acho encantadora. Leva seus filhos para ter contato, sabe? Leva seu marido, sua esposa. É um programa diferente para vocês. E é o último final de semana para você conseguir apreciar um balé de qualidade. Exatamente. Não é? Quantos são no corpo? Nós apresentamos a peça no final do ano passado. Todo ano nós fazemos o espetáculo de encerramento. Então, tinham 400 alunos. Nossa. Mas, nessa temporada, nós especificamente trabalhamos com o segundo ato, com a segunda parte da história. Então, nós temos no elenco entre 25 a 30 pessoas. A história gira em torno da Gisele. A Gisele é uma personagem. Isso, ela era na história ela é uma camponesa, mora num vilarejo com sua mãe, é uma menina doente. E ela é cortejada por um príncipe que, na verdade, é apaixonado por ela, mas pelo fato dele ser nobre, ela camponesa, jamais esse amor poderia ir para frente. Uhum. Então, ele se faz passar por um camponês. Oh, então, o primeiro ato todo, ele é namorando ela, tal, até que ao final, o outro rapaz que era da aldeia descobre e revela, então, que ele era um nobre. E aí, ela já era doente, então ela enlouquece, é trágico. Ai, sim, e ela morre enlouquecida. Sim, então no segundo ato, que eu acho que entra toda essa nobreza do balé, é o chamado balé branco. Então o primeiro ato é todo colorido, todo camponês, mas o segundo ato elas estão todas de branco. Então ele tem uma conotação da história de que elas representam os seres, os espíritos, entre aspas, nós chamamos de Willis, que são as noivas que morreram antes do seu casamento. Então tem um elenco de... Nossa, que coisa linda. E elas são lideradas pela Rainha Mia, que não quer reconhecer. Há uma força na Gisele, que ela é uma Willy, ela se transforma numa Willy assim que ela é revelada, né? Que ela morre, vamos dizer assim. Mas a Mirtha não quer que esse amor que ela tem vença. Então, o segundo ato todo, ela quer destruir o Albrecht. E a Gisele é linda. E termina, todos os outros noivos, né? Morrem e tudo. Mas ele não, porque o amor dela era tão puro e tão eterno que ele vence a morte, ele não morre. Sônia, repete dia, hora. Nós vamos esperar lá? Com fazemos certeza questão. Absoluta. É neste sábado e domingo, às 20 horas, no Circo Teatro Funcarte. Compra lá mesmo, ingresso. Compra lá na hora, R$10 meia e antecipado, e R$20 a inteira. Gente, é um trabalho lindo da Escola Municipal de Dança, que se a gente vem desenvolvendo. Se você for assistir um espetáculo desse em qualquer outra cidade, você pode ter certeza vai pagar no mínimo R$80. Sim, tá? Sim. Não é verdade? É verdade, então, então aproveita que é um espetáculo de qualidade, bailarinos profissionais e uma história linda de amor, tá? Obrigada, Sônia. Obrigada a você, viu? Por todo esse apoio, viu? Imagina que isso. Olha, todo final de bloco, você vai apreciar um pouquinho mais do Balé Gisele aqui com a Renata e o Vitor, tá bom? Incríveis os dois. Você viu o alongamento que a Rita estava fazendo antes aqui para aquecer? Igual o que eu faço em casa quando eu acordo, né? Igualzinho, só que no meu caso faz creque.